Irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos a esta santa celebração. Aos que nos assistem pelas redes sociais, a nossa gratidão. Rezemos nesta santa missa em sufrágio da alma do nosso irmão Francisco Jânio Gonçalves Júnior. Rezemos por todas as famílias, pelos movimentos e pastorais da nossa paróquia. Rezemos pelo dom da vida do nosso amigo Igor. Iguinho, que está aniversariando hoje, que o Senhor Jesus derrame muitas bênçãos sobre você. Iniciamos hoje, com toda a igreja, o tempo do Advento. Pela vigilância e alegre espera, preparamos a chegada do Senhor que vem ao nosso encontro. Enquanto anunciamos a vinda do Senhor Jesus, no meio do seu povo reunido, deixemos a força do Espírito renovar em nós a expectativa da sua última vinda, quando ele reunirá toda a humanidade na paz eterna do seu reino. Todos de pé para acolhermos a equipe celebrativa cantando. A vós, meu Deus, elevo a minha alma. Confio em vós que eu não seja envergonhado. Não se riam de mim, meus inimigos, pois não será desiludido quem em vós espera. Pois não será desiludido quem em vós espera. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus a minha salvação. A vós, meu Deus, elevo a minha alma. Confio em vós que eu não seja envergonhado. Não se riam de mim, meus inimigos, pois não será desiludido quem em vós espera. Pois não será desiludido quem em vós espera. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No início desta nossa celebração eucarística, peçamos a conversão do coração, ponto de reconciliação e comunhão com Deus e com os irmãos e irmãs. Mas antes vamos acender a vela verde da coroa do Advento, né? Neste dia que damos início ao novo ano litúrgico, acendemos a vela verde, simbolizando a esperança que vem. Uma vela na coroa acendemos, toda sombra se esvai com sua luz. Vigilantes, o Senhor esperemos, chegou. Meus irmãos, penitência e oração, arrumemos nossa casa com alegria. Logo a ela o Senhor vai chegar, pelo ventre imaculado de Maria. Meus irmãos, penitência e oração, arrumemos nossa casa com alegria. Logo a ela o Senhor vai chegar, pelo ventre imaculado
Senhor, que vindes visitar vosso povo na paz, piedade de nós. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Cristo, que vinde salvar o que estava perdido, piedade de nós. Christe eleison, Christe eleison, Christe piedade de nós. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Pai misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, concedei a vossos fiéis o ardente desejo de possuir o reino celeste, para que, acorrendo com nossas boas obras, ao encontro do Cristo que vem, sejamos reunidos à sua direita, na comunidade dos justos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Jeremias. Eis que virão dias, diz o Senhor, em que farei cumprir a promessa de bens futuros para a casa de Israel e para a casa de Judá. Naqueles dias, naquele tempo, farei brotar de Davi a semente da justiça, que fará valer a lei e a justiça na terra. Naqueles dias, Judá será salvo, e Jerusalém terá uma população confiante. Este é o nome que servirá para designá-la. O Senhor é a nossa justiça. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma.
Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. O Senhor é piedade e retidão, e reconduz ao bom caminho os pecadores. Ele dirige os humildes na justiça, e aos pobres ele ensina o seu caminho. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Verdade e amor são os caminhos do Senhor, para quem guarda suas alianças e seus preceitos. O Senhor se torna íntimo aos que o temem e lhes dá a conhecer sua aliança. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Irmãos, o Senhor vos conceda que o amor entre vós e para com todos aumente e transborde sempre mais, a exemplo do amor que temos por vós. Que assim ele confirme os vossos corações numa santidade sem defeito aos olhos de Deus, nosso Pai, no dia da vinda de nosso Senhor Jesus, com todos os seus santos. Enfim, meus irmãos, eis o que vos pedimos e exortamos no Senhor Jesus. Aprendeste de nós como deveis viver para agradar a Deus, e já estáis vivendo assim. Fazei progressos ainda maiores. Conheceis de fato as instruções que temos dado em nome do Senhor Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Vem mostrar-nos, ó Senhor. Vem mostrar-nos, ó Senhor, tua grande compaixão, tua grande compaixão. Dai-nos tua salvação, dai-nos tua salvação. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos:
haverá sinais no sol, na lua e nas estrelas. Na terra as nações ficarão angustiadas, com pavor do barulho do mar e das ondas. Os homens vão desmaiar de medo, só em pensar no que vai acontecer ao mundo, porque as forças do céu serão abaladas. Então eles verão o Filho do Homem vindo numa nuvem com grande poder e glória. Quando estas coisas começarem a acontecer, levantai-vos e erguei a cabeça, porque a vossa libertação está próxima. Tomai cuidado para que vossos corações não fiquem insensíveis por causa da gula, da embriaguez e das preocupações da vida, e esse dia não caia de repente sobre vós, pois esse dia cairá como uma armadilha sobre todos os habitantes de toda a terra. Portanto, ficai atentos e orai a todo momento, a fim de terdes força para escapar de tudo o que deve acontecer e para ficardes de pé diante do Filho do Homem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros irmãos e irmãs, estamos com o primeiro domingo do Advento, dando início ao novo ano litúrgico. O ano litúrgico na Igreja se estrutura num ciclo de 3 anos, definido como ano A, ano B e ano C. Ontem nós concluímos o ano B, estamos dando início no ano C, com o primeiro domingo do Advento, né, que caracteriza este início de um novo tempo, um tempo novo para a vida da Igreja, a vida dos cristãos. Advento significa chegada, vinda, né, vir, e é este tempo que nos prepara e que nos enche de expectativa na espera do Senhor que vem. Um tempo de esperança e de expectativa. Celebramos com a cor roxa, mas não para significar tanto a penitência, que é mais próprio do tempo da quaresma, mas essa espera, essa expectativa, né? Inclusive a liturgia acontece de uma forma mais simples, assim podemos dizer, porque nos resguardamos e nos preparamos nesta expectativa para celebrarmos aquilo que com a espiritualidade deste tempo nós preparamos, o Natal do Senhor, a encarnação de Jesus entre nós, né? Então, somos convidados neste tempo a nos pautar pela esperança, pela vigilância, pela atenção, neste sentido espiritual. Né? E, assim, estarmos interiormente nos enchendo da graça que nos faz acolher no nosso coração o Senhor, que já nasceu de uma vez por todas, mas que quer nascer no coração e na vida do seu povo, neste tempo em que se aproxima. O Advento acontece, podemos pensar, este tempo razoavelmente curto, num período de 4 semanas, né? Ou 4 domingos, que antecede o dia do Natal, onde na primeira parte nós nos voltamos mais para a vinda, a segunda vinda de Jesus, né?
As leituras que nós acabamos de escutar nos preparam para isso, quando se refere não ao fim do mundo, mas ao dia da vinda, da segunda vinda de Jesus entre nós, a manifestação plena de Deus por meio do seu Filho, que vem para realizar, de fato, um julgamento do povo de Deus. As leituras, sobretudo, a primeira leitura e o Evangelho, nos insere nesse contexto da vigilância, da espera, né, do Senhor, que, de fato, quer se manifestar em nosso meio e vai se manifestar com uma segunda vinda, com um objetivo diferente da primeira vinda, que caracteriza a segunda parte que celebramos no tempo do Advento, as duas últimas semanas, que é uma mais intensa preparação, de fato, para o Natal. Esse tempo de alegria, tempo belo, tempo, de fato, da esperança que brota no coração e na vida do povo de Deus, da Igreja. Então, este tempo caracteriza o tempo da primeira vinda, que já aconteceu com a encarnação de Jesus, né? Mas que a cada ano nós, como um povo de Deus, revivemos este acontecimento quando comemoramos o Natal, a vinda do Senhor, né? Este tempo de graça, então, que deve nos conduzir, né? Aquilo que escutamos nas leituras, na primeira leitura, no Evangelho, com alguns termos que podem nos meter medo, não é tanto para isso, mas é para falar mais deste tempo novo que Deus quer inaugurar na vida do seu povo e que cada um é chamado a acolher, né, e a vivenciar, justamente com esta expectativa, com esta esperança, com esse desejo de um encontro com o Senhor, aquele que, se manifestando no mundo, vem para realizar a libertação e a salvação do seu povo. A nossa alegria cristã deve sempre consistir exatamente nesta salvação, libertação que o Senhor realiza em nossas vidas. E este tempo, tanto na primeira parte como na segunda parte, quer de fato dar ênfase a essa realidade em nossas vidas, né? É um tempo de, então, piedosa e alegre expectativa desta vinda ou manifestação do reino de Deus, ou da pessoa de Jesus, que é quem inaugura o reino de Deus. Mas, como bem sabemos, esta manifestação que já aconteceu com esta encarnação de Jesus no seio virginal de Maria, mas que cada ano revivermos este tempo e buscarmos esta esperança não quer significar uma mera repetição destes acontecimentos em favor do bem humano, mas quer significar um tempo novo que Deus concede ao seu povo. E o tempo é diferente, né? Por exemplo, o tempo que estamos vivenciando no momento é diferente do tempo do Advento, do Natal que celebramos no ano passado ou nos anos anteriores. É um tempo novo em que Deus vai, então, nos chamando e vai, assim, querendo nos conduzir. E desejoso de que o nosso coração possa se abrir para, de fato, com sabedoria, com a capacidade de acolhida, vivenciar a graça do tempo presente. Saber saborear a graça que Deus manifesta, que Deus assim quer derramar em nossas vidas, em nossos corações, neste tempo presente, né? Por isso que este tempo, ele se abre justamente com um convite à vigilância,
a conversão, a termos uma maior disposição para a oração, para nos aproximarmos do Senhor. Também para olhar para dentro de cada um de nós e vermos como estamos vivendo a nossa fé, como está o nosso coração, o nosso interior, para de fato acolher este Jesus que vem. De fato, Jesus que está sempre se dando a nós, na Eucaristia, sobretudo na palavra, mas que neste tempo do advento, neste tempo novo, se intensifica então esta vivência da nossa fé, que é acolher em nós o Senhor. Né? O Senhor quer assim fazer parte da nossa vida, da nossa caminhada, quer redirecionar o nosso caminhar no dia a dia, justamente com esta sua eficaz presença em nossa vida. E para isso é necessário a abertura de coração de cada um de nós. Né? Deus é aquele que respeita a nossa liberdade e não invade a privacidade interior de ninguém. Está sempre se propondo e deseja encontrar corações abertos. E é isso que faz a liturgia deste dia, com este convite, né, desta primeira parte do tempo do Advento, com esse convite à vigilância, como também é o que aparece na última parte do Evangelho que nós escutamos. Está dividido em duas partes, e na primeira parte aparece justamente como uma exortação aos discípulos para o cuidado, e depois o convite a esta vigilância, quando nos fala para ter o cuidado, e no sentido de que os corações não fiquem insensíveis por causa da gula, da embriaguez, das preocupações da vida. Gula, embriaguez e preocupação da vida, preocupações da vida, simbolizando tudo aquilo que pode substituir a presença de Deus, a acolhida de Deus no coração. São tantas coisas, né, que este tempo do Natal, tempo do Advento, mas ainda o tempo do Natal traz para nós, quando nos lembramos das festas, dos banquetes, dos chocolates, de tantas coisas, dos presentes, e às vezes corremos o risco de ficar só nisso. E, de fato, não se acolher ou não se predispor para acolher a graça essencial que o Natal, que o tempo tem a nos oferecer, este tempo que estamos a vivenciar. Nós estamos neste tempo, queremos acreditar, tempo pós-pandemia, que ainda se caracteriza como um tempo difícil na nossa vida, na vida de todos. Além do mais, na nossa caminhada, somos marcados por muitas realidades que nos faz sofrer, como era a realidade do povo, para quem falava o profeta na primeira leitura, que sofria as repressões e as perseguições que acontecia na vida da igreja, na vida das pessoas. Né? O tempo parece repetir certas realidades que faz sofrer, que causa, às vezes, escravidão na vida das pessoas, especialmente dos que estão distantes da fé, distantes de Deus, preocupados justamente com as coisas deste mundo, das quais são símbolos no Evangelho, esta embriaguez, né? Isso que o Evangelho nos fala, a gula, as preocupações da vida. E aí é preciso, de fato, abrir o coração, ter, de fato, esta predisposição do coração, do interior, para perceber a graça que o tempo nos oferece e, de fato, buscá-la, vivenciá-la. Além dessas outras coisas que talvez sejam importantes na nossa vida, a forma de nos confraternizar,
no tempo, né? Mas, em primeiro lugar, deve estar esta abertura para a acolhida da graça de Deus, que nos faz crescer, que nos faz seguir o caminho que leva a este encontro eterno e definitivo com Ele, que é justamente esta, o tempo, o dia, assim podemos dizer, desta segunda vinda da manifestação do Senhor para nós. Enquanto estamos vivos, vamos caminhando, vamos vivendo cada tempo litúrgico, vamos nos enchendo da graça que o Senhor vai assim nos concedendo, como uma constante preparação, uma constante vigilância, em vista de fato deste encontro eterno e definitivo, que de fato acontecerá, não sabemos quando, né? Então, e a espiritualidade deste tempo que estamos a vivenciar a partir de hoje, que nos conduz às alegrias do Natal, possa de fato nos fazer crescer nesta pertença ao Senhor, ao seu reino, nos faça de fato crescer nesta consciência que, como povo de Deus, somos chamados a ter, no sentido de estarmos sempre abertos a acolher a graça que Ele manifesta para o nosso bem espiritual, né? E assim vivenciarmos com alegria e de fato conscientes, enquanto povo de Deus, este tempo da vinda, da manifestação de Jesus entre nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Neste momento pós-evangelho, reflexão, temos uns minutinhos em silêncio para interiorizarmos a palavra de Deus. Professemos a nossa fé. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãs e irmãos, esperando ardentemente a vinda de Cristo, imploremos a Deus com toda confiança. Digamos: ouvi, Senhor, o vosso povo. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Guardai, ó Deus, a vossa igreja. Derramai os dons de vossa graça sobre o Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso Bispo e o Colégio Universal dos Bispos. Nós vos pedimos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Dirigi para o bem comum os corações daqueles que nos governam, principalmente o povo brasileiro, que tem esperança em tempos melhores. Nós vos pedimos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Fortalecei-nos na vivência deste tempo do advento, para que tenhamos vigor e coragem em plantar as sementes da alegria e da esperança nos canteiros deste mundo. Nós vos pedimos.
Ouvi, Senhor, vosso povo. Ouvi, ó Deus, as preces do vosso povo e fazei que os acontecimentos do mundo decorram na paz segundo o vosso desígnio, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Noite e dia, longas madrugadas, e a semente espera. E o milagre, antigo e sempre novo, fecunda toda a terra. Do grão morto e pisado, a vida nascerá. Na mesa eis o pão, abençoa, ó Senhor, nossa oferta, dá-lhes tua paz e a unidade do teu corpo, que se consuma também por nós. Nossas vinhas com o sol aberto já estão florindo, e o orvalho no silêncio toca os primeiros frutos, e as cores são mais vivas, acendem os grãos maduros. Na mesa eis o vinho, abençoa, ó Senhor, nossa oferta, dá-nos tua paz e a unidade no teu sangue, que se consuma também por nós. Abençoa, ó Senhor, nossa oferta, dá-nos tua paz e a unidade no teu sangue, consuma também por nós. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Deus, estas oferendas, como escolhestes entre os dons, que escolhemos entre os dons que nos destes, e o alimento que hoje concedeis à nossa devoção, torne-se prêmio da redenção eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Revestido da nossa fragilidade, Ele veio a primeira vez para realizar seu eterno plano de amor e abrir-nos o caminho da salvação. Revestido de sua glória, Ele virá uma segunda vez para conceder-nos em plenitude os bens prometidos que hoje vigilantes esperamos. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. São
Santo, santo, santo é o Senhor Deus do universo, o céu e a terra resplandecem a sua glória. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Bendito é aquele que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte do nascer ao pôr do sol um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos vossa vinda. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo, e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita, para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São Francisco e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença.
fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, este sacrifício da nossa reconciliação, estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, o Papa Francisco, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Francisco Jânio Gonçalves Júnior. E todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com amor e confiança, a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Foste amigo antigamente desta terra que amaste, deste povo que escolheste, sua sorte melhoraste, perdoaste seus pecados, tua raiva acalmaste. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Vem de novo restaurar-nos, sempre irado estarás, indignado contra nós, e a vida não darás. Salvação e alegria outra vez não nos trará. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Esperei ansiosamente o Senhor, ele se inclinou para mim e ouviu meu grito, colocou os meus pés sobre a rocha, firmando os meus passos. Feliz é esse homem, Senhor, que confia em ti. Ele não se volta, não se volta para os soberbos, não vive no engano. Vou exultar e me alegrar, contigo em mim vou esperar o teu consolo.
paixão, repousar meu olhar no teu olhar. E quanto a mim, sou pobre assim, vem amado meu, cuidar de mim. És meu auxílio e salvação, Deus meu, não demore. Não demores, não. Vou exultar e me alegrar. Contigo em mim vou esperar o teu consolo e compaixão, repousar meu olhar no teu olhar. E quanto a mim, sou pobre assim, vem amado meu, cuidar de mim. És meu auxílio e salvação, Deus meu, não demores, não demores, não. Esperei ansiosamente o Senhor, Ele se inclinou para mim e ouviu meu grito. Colocou os meus pés sobre a rocha, firmando os meus passos. Oremos. Aproveite-nos, ó Deus, a participação nos vossos mistérios. Fazei que eles nos ajudem a amar desde agora o que é do céu, e caminhando entre as coisas que passam, abraçar as que não passam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Hoje é aniversário do nosso cantor, né? Igor. Vamos cantar parabéns para ele, né? Tem mais alguém fazendo aniversário por aqui? Se tiver, levante o braço aí. Ah, é. Esses dias foi o de Zuleide, né? Cadê Zuleide? Ah, tá ali, né? Mais alguém? Vamos cantar, né? Parabéns pra vocês nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Que Jesus abençoe esses nossos irmãos, que Maria os guarde dentro do coração. Nós continuamos a lembrar o texto com as crianças. Está acontecendo na segunda-feira, às 18 horas, aqui na igreja. É coordenado pelos coroinhas, pela coordenação dos coroinhas, né? Então, se você tem criança, né, um filho, um neto, não deixe de mandar.
Às vezes a criança não tem a oportunidade de aprender a rezar em casa, né? Sobretudo o texto, vindo para o texto das crianças, então vai aprender a rezar, né? É uma forma também de começarmos a introduzir as crianças, né, na caminhada da igreja, né? Então, toda segunda-feira, às 18 horas, aqui na igreja. E nessa quinta-feira, nós estaremos dando início aqui à obra de oração pelas vocações sacerdotais e religiosas. Vocações, de um modo geral, né? É a abertura com, ou dando início com um grupo de pessoas que se dispõe a rezar pelas vocações, né? Diariamente rezar a oração pelas vocações, nas quintas-feiras rezar o texto também nessa intenção. Tem pessoas que já têm o costume de rezar o texto, então não vai rezar outro texto, mas incluir na intenção desse texto que já reza, essa intenção das vocações, né? E uma vez por mês estar aqui na primeira quinta-feira do mês, rezando o texto antes da missa e depois participando da missa, também nessa intenção. E a sugestão de próprios membros do grupo de que esse encontro com as pessoas para rezar o texto nas quintas-feiras, que em primeiro momento a sugestão seria para a primeira quinta-feira do mês, então há a sugestão de que seja toda semana, toda quinta-feira. E assim vamos estar dando início, e aqueles que se dispõem podem então continuar a fazer, ou começar a fazer assim, né? Então, se tiver mais alguém que tenha interesse de compor esse grupo, né, gosta de rezar, que reza o texto, ou que queira aprender no sentido de criar o costume, né, de rezar o texto nas intenções da própria pessoa, da igreja e também das vocações, então passa lá na secretaria paroquial para dar o nome e fazer a sua ficha, né, se alguém tiver interesse. O certo é que daremos nesta quinta-feira próxima, com a celebração da Santa Missa, aqui já a oração do texto, rezada por este grupo aqui às 6 horas. A partir do dia 15, estaremos rezando a novena de Natal, aí nas ruas, nos setores, né? Vamos ter uma reunião com o Conselho de Pastoral nesta segunda-feira, amanhã à noite, para definirmos melhor como acontecerá a novena de Natal. Todo ano, vocês já sabem, já têm essa experiência, e acontece nos setores, como também a novena lá do tempo da campanha da fraternidade. Então, fiquemos predispostos a acolher e a vivenciar a novena, né, que é uma forma de ajuda na preparação para o tempo do Natal do Senhor. Aos aniversariantes, né, nossos parabéns, muitos anos de vida, que Deus possa conservar na caminhada e no serviço que vocês exercem para a igreja, né? O Leide, como também Igor, né? E desde de criancinha que está por aqui, está a servir a igreja do Senhor. Então, que Deus conserve vocês com saúde e paz, muitos e longos anos de vida para servir ao reino de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agradecemos a todos pela presença, pela participação. Mais um instantezinho aí para a leitura do proclama, né?
Diocese de Crato, Paróquia São Francisco das Chagas. Proclama-se, em obediência ao Código 1067 e à legislação complementar da CNBB, referente às investigações canônicas procedentes ao matrimônio, faz-se proclamar que, com favor a Deus, querem se casar os nubentes Mateus Feliciano Crispim e Hortência Ferreira Leite. Mateus Feliciano Crispim nasceu no dia 15 de julho de 1997, nesta cidade Baixio. É filho de José Ribeiro Crispim Neto e de Elieuda Feliciano Mateus. É residente domiciliado neste município. Hortência Ferreira Leite nasceu no dia 23 de julho de 1996, também em Baixio. É filho de José Leite Filho e de Maria Zelma Ferreira Lopes Leite. É residente domiciliada neste município. A cerimônia acontecerá no dia 18 de dezembro deste ano, prevista para as 17 horas, nesta matriz de São Francisco. Quem souber ou vier saber de algum impedimento ou proibição canônica, está conforme o Código 1069, a denunciá-lo à autoridade eclesiástica. Querem também se casar os jovens Antônio Carlos Pereira Alves e Nárdila da Silva Martins. Nárdila nasceu no dia 25 de novembro de 2000, em Lavras da Mangabeira. É filha de Nildomar da Silva Martins e de Francisca de Fátima Alves da Silva Martins. É residente domiciliada neste município. Antônio Carlos Pereira Alves nasceu no dia 17 de março de 2001, em Jandira, São Paulo. É filho de Cícero Pereira Barbosa e de Maria Cícera Pereira Alves. É residente domiciliado neste município. A cerimônia do casamento acontecerá no dia 22 de dezembro de 2021, prevista para as 17 horas, nesta matriz de São Francisco. Quem souber ou vier saber de algum impedimento ou proibição canônica, está conforme o Código 1069, a denunciá-lo à autoridade eclesiástica. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São Francisco, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Feliz semana a todos e de em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Como o sol nasce da aurora, de Maria nascerá aquele que a terra seca em jardim converterá. Ó Belém, abre teus braços ao pastor que a ti virá. Emmanuel, Deus conosco, vem ao nosso mundo, vem. Emmanuel,